Olá pessoal, beleza? Eu me chamo Gleidson Souza e seja bem-vindo para mais um vídeo. Pessoal, estamos aqui com essa senhora aqui que ela vai botar agora, tá? Ela tá no nosso ninho novo que a gente fez no vídeo passado. Se você não assistiu esse vídeo, eu te recomendo que assista, porque esse ninho ficou incrível. É definição de maravilha ele, porque todas as galinhas estão botando aqui. É, também tem espaço para pata, as patas também estão botando nele, tá? Então ficou um ninho incrível. Então se você não viu esse vídeo ainda, eu te recomendo que veja para você aprender como fazer esse ninho aqui. Incrível, maravilhoso, beleza? Eu vou levantar ela aqui para vocês verem como tem, olha só, tem ovos de galinha e temos aqui também ovos de pato, tá? Ovo de pata, na verdade. Temos ovo de pato aqui. Então todas as aves conseguem botar aqui com facilidade. É, essa senhora aqui, ela vai terminar de botar agora, a gente vai deixar ela aí e vamos pro vídeo.
Beleza, pessoal, e para quem desejava ver galinha da Angola aqui na nossa criação, finalmente vai conseguir ver, porque agora a gente iniciou uma criação linda e maravilhosa com essas quatro pequenas, tá? Aquela ali tá um pouquinho machucada, eu vou ver o que tá. Eu vou pegar ela aqui pra gente ver o que tem na perna dela. Olha só, pessoal, eu tô olhando aqui e não tem nenhum ferimento visível, tá? É, não tem nenhum machucado. Creio que seja alguma torção. É porque elas ficam várias na gaiola, né? Na casa de ração. Ficam várias num espaço bem pequeno. E acaba que machuca, né? Então eu espero que seja só uma torção. É, eu vou dar alguns medicamentos pra ela. Eu não sei se é uma fêmea, tá? Na verdade eu não sei diferenciar ainda qual é o macho e qual é a fêmea dos cocás, né? Porque eu tô começando a criação agora, tenho muito que aprender. Mas eu espero que tenha algumas fêmeas sim e tenha macho também. Porque eu pedi pro cara lá da casa de ração me mostrar como é que era, mas nem ele sabia também. Então a gente pegou meio que na sorte assim. Então vamos ver se ela melhora, tá? Olha só, elas ficam ali no cantinho porque elas são um pouco arisca, tá? Então elas não gostam muito que eu chego perto. Toda vez que eu abro aqui, elas vão ali para aquele cantinho. É, como elas são aves bem ariscas e nosso espaço aqui é muito pequeno, eu tenho que dar bastante carinho para elas, né? Para elas não tentarem fugir, porque assim que elas começarem a crescer, né? Elas vão tentar voar, então eu vou ter que aparar as asas delas e, né, tentar manter elas aqui no quintal. Porque como elas são aves que pegam um voo bem alto, assim como as codornas, tá? Olha só, tem bastante ração aqui para elas. Então a gente vai tratar delas direitinho, né? Para elas ficarem bem mansinhas e não quererem fugir da gente. Olha só, elas ficam bem cantinho. São muito ariscas, são muito ariscas. Então a gente tem que dar bastante carinho aí para amansar elas. Então é isso, pessoal. É, eu espero de coração que vocês tenham gostado desse vídeo. Comentem aí o que você achou da nossa nova criação de Angola, tá? É, eu quero ler os comentários de vocês, então comentem bastante. Eu tô respondendo quase todo mundo. Então, quanto mais cedo você chegar no vídeo e comentar, mais eu respondo, beleza? Então é isso, até a próxima, tchau, tchau e fiquem com Deus.